Posso chamar o item de número 22, processo número 48500-1665-2011-97, solicitação de anuência prévia para transferência de controle societário da CELPA, detido pelas empresas QMAR Participações S.A. e Rede Energia S.A., em favor da Equatorial Energia S.A. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. A CELPA é a concessionária de serviços públicos de distribuição de energia elétrica em município localizado no estado do Pará, nos termos do contrato de concessão 18298. Além do contrato de distribuição, a CELPA é titular do contrato de concessão de geração 181/98, referente a 34 unidades térmicas no interior do estado do Pará. O concessionário encontra-se em processo de recuperação judicial, cujo plano de recuperação foi aprovado na Assembleia Geral de Credores, realizada em 1º de setembro de 2012, e homologado na mesma data pela Justiça. O plano contempla uma proposta para equacionamento do passivo operacional e financeiro da distribuidora do Pará, bem como a aquisição por um investidor do controle da concessionária, e está sujeito a determinadas condições precedentes nele previstas. Nesse contexto, em 5 de outubro de 2012, a CELPA e a Equatorial solicitaram à ANEEL anuência para transferência do controle societário da concessionária, atualmente detido pela QMRA Participações S.A. e pela Rede Energia S.A. Na verdade, detido pela Rede Energia, em grande parte, por intermédio da QMRA. A tabela a seguir apresenta o quadro societário antes e após a transferência solicitada. O quadro mostra exatamente isso, quer dizer, a QMRA detém 51,26%, a Rede Energia diretamente outros 10,11%. Outra participação importante é a da Eletrobras, com 34,24%, e tem outros bem pulverizados, 4,39%. Está sendo objeto de anuência tão somente a participação do Grupo Rede, que soma aí esse 61,37%, que passaria a ser detido então pela Equatorial Energia. Os demais participações permanecem inalteradas. Em 10 de outubro de 2012, a SCT informou não ter encontrado impedimentos legais para a operação e apresentou a minuta do quarto termo aditivo ao contrato. Em 15 de outubro de 2012, a SFF recomendou a aprovação do pleito. É o relatório. Procuradoria. Aqui, na verdade, é o encerramento de um longo processo que envolve todas essas perturbações da CELPA, incluindo o processo de recuperação judicial. Mas a nossa análise aqui, a partir de superado todas as etapas anteriores, é tão somente de anuência para a transferência do controle societário. Os fundamentos do artigo 27 da Lei 8.987 e o artigo 4º, 11 do Decreto 2.335 nos colocam tão somente a examinar os requisitos objetivos e critérios objetivos em relação ao novo controlador, regularidade fiscal, econômica, jurídica. E as áreas técnicas examinaram que, efetivamente, o grupo que pede para assumir o controle acionário da CELPA atendeu documentalmente os requisitos para a transferência, e, portanto, a matéria está em condições de ser apreciada pela diretoria. Então, como relatado, trata-se de análise da operação de transferência de controle societário da CELPA, detido pelo Rede Energia, que consiste na aquisição pela Equatorial de 39 milhões e um pouco mais de ações de emissão da CELPA, pelo valor total, na verdade um valor simbólico de R$1,00, sendo ações ordinárias a sua grande maioria e outras 461 mil ações preferenciais. Estou trazendo uma participação 65,18% do capital votante e 61,37% do capital total. QMRA é uma sociedade por ações de capital fechado que tem por objetivo a participação em empresas, negócios e empreendimentos relacionados à atividade de energia elétrica, sendo a controladora direta da CELPA, com 51,26%, conforme exposto no diagrama societário do grupo a seguir.
diagrama então mostra o que eu já comentei no relatório, que a Rede Energia detém por intermédio da QMRA os 51% e outros 10 alguma coisa por diretamente, né? Então esse é o controle que está sendo objeto da anuência, né? Outras participações já comentadas não estão sendo alteradas. Aí tem o quadro societário, então, que mostra o que está sendo objeto de anuência é só a CELPA, as demais empresas, como sabido, estão em outro processo, inclusive de intervenção. Por sua vez, a situação societária da Equatorial, já considerando a aquisição da CELPA, é apresentada na figura abaixo. Então, mostra que a Equatorial tem, então, a Equatorial Energia hoje já detém o controle societário da CEMAR, e estaria, então, assumindo esse 61% das ações de emissão da CELPA. Com a aquisição, a Equatorial deverá efetuar o aporte de capital de 700 milhões, quer dizer, no mínimo 700 milhões, conforme previsto no plano de recuperação judicial, o qual poderá ser realizado em uma ou mais parcelas em período estimado de até 2 anos. O primeiro aporte não poderá ser inferior a 350 milhões e deverá ser realizado ainda neste ano 2012. Cabe destacar que a diretoria da ANEEL, por meio do despacho 2.913, concedeu o provimento parcial às solicitações constantes da proposta de plano de transição apresentada pela Equatorial Energia com vista à aquisição do controle da CELPA, aprovado mediante medidas a serem aplicadas durante o período de transição, estabelecido como sendo até a próxima revisão tarifária da distribuidora, a qualquer empresa que vier assumir o controle da CELPA nos termos do seu plano de recuperação judicial aprovado. Quando aprovamos o plano, ficou claro lá que ele valeria para qualquer uma empresa que viesse adquirir o controle da CELPA. Quer dizer, aprovou naquela oportunidade boa parte do plano e no item 9 da pauta, no dia de hoje, já aprovamos o que estava pendente, que é a questão das compensações lá das transgressões de qualidade. Além das decisões já emanadas por este ato, a efetivação da operação está ainda sujeita a condições precedentes previstas no contrato de compra e venda, incluindo, entre outros, a anuência, a transferência do controle societário pela ANEEL e sua aprovação pelo Conselho de Administração de Defesa Econômica, o CAD. Para a transferência do controle societário pretendida, faz-se necessário demonstrar a comprovação quanto à idoneidade financeira e à regularidade jurídica e fiscal da Equatorial, conforme consta da análise da SFF. Foram atendidos pela empresa todos os requisitos jurídicos, econômicos, financeiros e fiscais exigidos pelo regulamento específico. Com relação às obrigações setoriais e aos processos punitivos da CELPA, a consulta ao sistema da ANEEL não retornou nenhuma situação de inadimplência por parte da concessionária. Cabe ressaltar que, em relação às obrigações setoriais da CELPA, na consulta aos sistemas da ANEEL verificou-se a existência de 30 itens, porém os mesmos encontram-se sob ação judicial. Além disso, quanto aos processos punitivos contra a CELPA, na consulta ao sistema da ANEEL consta a seguinte lista de autos de infração: 8 em análise, 5 revogados, 6 suspensos, 16 pagos, 12 com liminar judicial e 1 com penalidade confirmada. Mediante o exposto, constata-se que a situação econômico-financeira hoje desfavorável da CELPA deverá ser revestida com a transferência do controle, principalmente pelo diferenciado tratamento da gestão a ser implantado com o ingresso de um novo controlador e pela substancial injeção de recursos. Além disso, com a implantação do plano de recuperação judicial da concessionária, o novo controlador responderá pelas obrigações que hoje oneram a empresa. Dessa forma, não se vislumbram óbvios à transferência do controle pretendida. Passo ao dispositivo. Do exposto do que consta do processo, voto por anuir a transferência do controle societário direto da CELPA, atualmente detido pela QMRA Participações S.A. e Rede Energia S.A., para a empresa Equatorial Energia S.A., conforme a resolução transativa anexa,
estabelecer que a transferência do controle societário ora autorizado deverá ser implantada e formalizada em até, quer dizer, pode ser imediatamente, mas no limite 90 dias, e a documentação comprobatória encaminhada à ANEEL no prazo de até 30 dias, a contar da data de sua efetivação, sob pena de caducidade da anuência concedida. E também eu vou incluir aqui, para não ter que voltar o processo aqui, eu percebi isso no relato, também a aprovação do aditivo contratual que se faz necessário, dado que está mudando o controlador. Então é uma formalização simples, é só, já foi inclusive analisado o aditivo, então no dispositivo eu estou incluindo aqui também a nossa aprovação a esse aditivo. Não teria que voltar novamente ao colegiado só para aprovar esse aditivo, que é tão somente para mudar o controlador da empresa. É o voto. Que discussão. Senhores diretores, com esse julgamento que agora se faz, reúne-se todos os elementos para se encerrar a primeira e também última recuperação judicial que ocorreu numa concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica. Digo última diante da vigência da MP577. Cabe aqui ressaltar que a recuperação judicial foi muito bem conduzida pela juíza do processo, a doutora Filomena, e também pelo administrador judicial, o doutor Mauro Santos. Chegamos aqui com a finalização desse processo, observando que foi adotada uma solução de mercado. Foi tão discutido no início do processo se o Estado, por meio da Eletrobras, iria adquirir, portar recurso ou não. Então, conforme o relato do doutor Romeu, na tabela que se apresenta abaixo do seu parágrafo terceiro de seu voto, observa-se que a Eletrobras mantém a mesma situação percentual na empresa, 34,24%, e o que estamos vendo é a saída de um grupo privado, Rede Energia, que é MRA, que também é representado pela Rede Energia, e a entrada de outro grupo privado, a Equatorial, que administra hoje a concessionária do Estado do Maranhão, a ACEMAR. Então foi um aprendizado aqui para todos do setor elétrico, e também acho que o desfecho foi adequado para o setor elétrico com a solução de mercado. Cabe ressalvar que ainda permanece instaurado o processo de falhas e transgressões, e aí não é contra o controlador, mas sim na concessão da CELP. É aquele processo que abrimos para avaliar a recuperação da qualidade do serviço, e que agora, com o encaminhamento que está sendo dado, esse processo em última instância pode levar à caducidade da concessão. Mas com esse aporte de 700 milhões exigido, e com todo o trabalho e gestão que vai ser apresentado pelo o grupo que agora assume, tem a assunção de serviços da concessionária de distribuição, em breve estaremos também promovendo a análise dessa questão. Okay. A única coisa, acho que o CAD até já se manifestou, né? Se não me engano, acho que já teve o posicionamento do CAD, não tenho muita certeza, que alguém comentou isso comigo. Não sei se ele já tem uma deliberação formal, não tenho conhecimento. Bem, se já é, na verdade, o processo corre de maneira autônoma. Né? Mas certamente, não, pelo menos eu não vislumbro nenhuma óbvia a isso. É, se já teve, mas se não teve, eu não acredito que haja nenhuma dificuldade. Ok, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito e decidiu por anuir a transferência do controle societário direto da Central Elétrica do Pará, CELPA, atualmente detido pela QMRA Participações e Rede Energia, para a empresa Equatorial Energia, conforme a resolução autorizativa anexa, e estabelecer que a transferência do controle societário, ora autorizada, deverá ser implementada e formalizada em até 90 dias e a documentação comprobatória encaminhada à ANEEL, no prazo de 30 dias, a contar da sua efetivação, sob pena de caducidade da anuência concedida. E o aditivo também. Ah, e também já fica também aprovado a celebração do aditivo contratual, já com a mudança do controlador.